Oi, pessoal, voltei hoje para mais um Bete na Cozinha. Demorei, mas voltei, gente. Então, hoje eu vou fazer um bolinho recheado, daqueles que vocês pediram, sabe? Que eu falei que eu ia fazer um bolinho recheado. Bolinho recheado com goiabada. E detalhe, gente, muita gente pediu. Você viu os comentários, mãe? Vi, bastante gente pediu. Então, gente, se vocês estão gostando já desse vídeo, curte, comente e repasse para suas amigas, hein? Tá? Então bora lá começar. Chama a vinheta aí. Roda a vinheta. Eu esqueço de rodar a vinheta. Então, para começar, gente, aqui tem meio quilo de farinha de trigo tradicional sem fermento. Aí eu tenho costume de fazer assim, ó. Abro aqui um buraquinho. Aqui eu vou colocar um ovo inteiro. Aqui tem meia xícara de chá de açúcar. Açúcar cristal mesmo. Vou colocar um tantinho assim de sal. Porque sal não pode faltar, né? Para realçar o sabor. Tantinho assim de sal. Uma meia colherzinha dessa daqui de sal. Uma colher de sopa de manteiga ou margarina. Temperatura ambiente. Vou pôr aqui, ó. Uma colherzinha rasa de porra... De porra, não. De fermento químico. Coloca aqui, mistura. Vou misturar isso daqui, bem misturadinho. Aqui, gente, eu tenho uma xícara chá de leite em temperatura ambiente. Aí eu vou colocando aos poucos. Depende do dia, como eu falei, né? Se tiver o dia mais úmido, aí não vai tanto leite. Aí tem que ir colocando devagar. Pra gente ver. Vamos mexendo. Por enquanto mexer com a colher, mas depois mão na massa. Literalmente, mão na massa. E qual que é o ponto dessa massa, mãe? Como que ela fica? Até desgrudar das mãos. Tem que ter paciência para ir misturando assim, ó. Vai misturando devagar. Bom, gente, agora que eu falei, né? Colocar a mão na massa. Agora vamos sovando assim, ó. Pra gente sentir a massa. Precisa de leite, então a gente vai umedecendo ela aqui, ó, para ir misturando. Olha, gente, o ponto da massa é isso daqui, ó. Desgrudou das mãos. Foi uma xícara mesmo de chá de farinha. Foi certinho, de leite. Foi uma xícara de chá de leite mesmo, deu certinho, ó. Eu não preciso deixar descansar, não. Agora a gente já pode pegar e começar a enrolar. Vou pegar um pouco de massa assim, ó. Aí eu vou esticar aqui na mão, assim, na tapa. Tô pondo a tapa por causa pra não cortar a bancada aqui, né? Que dá dó, né? Então eu coloquei a tapa embaixo. Aí mas vocês podem fazer na pia de mármore. Não tem segredo isso daqui, ó. Eu faço isso aqui. Eu vou cortar mais ou menos um tamanho bom, assim, ó. Faço bolinha. Aqui tem goiabada, gente. Goiabada cascão, cortei em quadradinho, aí eu coloco a goiabada aqui dentro, ó. Tipo bolinha de queijo. Facinho de fazer isso aqui, não tem segredo nenhum. Eu vou montando ela. Então, gente, ó, enrolei meus bolinhos, tá tudo enroladinho aqui, ó. Agora eu vou deixar um pouco o óleo esquentar um pouco, daí a gente já vai fritando. Se quiser passar no açúcar de confeiteiro ou no açúcar refinado, fica bom também. Daí a gente vai ver se vai passar depois. Então, gente, os bolinhos ficaram prontos. Olha que lindo que ficou.
Aí eu passei no açúcar cristal, que eu achei que fica mais bonitinho no açúcar cristal, ó. Fica mais crocante. Ó, ficou lindo. Ó. Sabor também. Delícia o sabor também, gente. Então, vocês façam pra vocês verem e comente aí se vocês gostaram do meu bolinho. Quem gostou desse vídeo, curte, compartilha e não esquece do like, hein, gente. Tchau, até a próxima.